Buenas, gurizada! Hoje estamos aqui para gravar mais uma música para vocês, o Shot e Largado. Então se inscreve no meu canal, curte e compartilha. Também ativa o sininho das notificações para receber todos os nossos vídeos novos. E me segue lá no Instagram e na página do Facebook, que é Tamires Gaiteiro. Então, vamos ligar! Vamos Um abraço!